Bora. Vamos lá. E aí, seguinte, por que que o Mega Grand Show é um evento muito importante, galera? Porque o marketing de rede, ele é testemunhal. Percebo, cara, as pessoas falam: Iago, você, quando alguém te liga para fazer fechamento, o seu depoimento é a mesma coisa? Galera, muita gente que já me ligou, já viu o fechamento meu, o que eu falo da minha história? Eu falo que eu vim no interior de Minas, da chamada Mar de Espanha, né? E aí eu fui para o Rio fazer faculdade de engenharia. Lá eu só ganhava R$ 1.000, pagava R$ 400 de pensão, sobrava R$ 600 para me passar um mês. Eu não vivia, sobrevivia e tal. E eu não tinha dinheiro para iniciar o projeto. O que que eu faço? Eu conto a minha história, entendeu? Eu conto a minha história antes do projeto, o que eu era e o que eu me tornei e qual a minha visão dos próximos anos, entende? Então, o que que eu conto? Eu falo um testemunho. É a mesma coisa que eu estar sendo reconhecido num grande show. Entende? Eu falo meu testemunho. E por que que esse é o evento mais importante de todos? Porque manter pessoas de tudo quanto é tipo, tá? A gente teve 20 master, 15 pratas, 4 ouros, um safira, um diamante, enfim. E aí, são pessoas totalmente diferentes, entende? Com resultados legais no negócio, tendo resultado no negócio. E aí, se eu convidar para olhar para aquilo e falar, cara, eu também posso, entende? Por exemplo, ontem a gente cadastrou um combo top direto do Bruno Brisa, que é diamante, né, da minha equipe. Ele já tinha apresentado o plano para essa menina, tá? Olha aí, já tinha apresentado o plano para essa menina. E aí, beleza, show de bola. Ele fez o papel dele. Só que aí ela só foi entrar um mês depois, porque ela trabalha num salão. Aí tem uma diamante, amiga nossa, que não é da minha equipe, chama Renata. Essa mulher, a Renata, ela foi no salão de beleza dessa menina que o Bruno apresentou o plano. E a Renata falou que ela veio de muito e tal, que ela ganhou muito dinheiro com venda. O que que ela fez? Falou o testemunho dela. Falou, peraí, a mulher tá aqui no meu salão, vendendo para as minhas clientes, ganhando dinheiro que eu poderia ganhar. Por que que não pode ser eu? Entende? Então, cara, não tem mais nada mais forte que no marketing de rede que os testemunhos. Quando eu vou em Rio de Festa, essas coisas, sabe? Eu falo com os meus líderes, falo, cara, a parte mais importante é a parte do testemunho, dos depoimentos. É a parte, porque cada depoimento é um aprendizado diferente. Cada depoimento é um ensinamento diferente. Se você entender que um depoimento é até mais que um treinamento, porque o Grand Show nada mais é que um TPS de 3 horas e de pessoas que estão fazendo o básico, sabe? Que está lá no ao vivo, sabe? Eu digo, o Grand Show é até melhor que o TPS, porque o TPS, na maioria das vezes, o palestrante, ele fala numa história que ele já fez, certo? No Grand Show, as pessoas fazem coisas que elas falam as coisas que elas estão fazendo, correto? Então, valorizem isso. Você precisa fazer o seguinte, falar assim, cara, vou falar uma coisa para vocês. A melhor promoção é por ligação, depois por áudio, depois por vídeo, enfim. Tira uma foto. Se o seu online não está aqui hoje, você tira uma foto e manda para ele e fala o seguinte, cara, o grande show de hoje vai ser incrível. E a Amazon me falou algumas coisas que vai ter. Enfim, a gente já tem pessoas que vão para o cruzeiro, que já garantiram o cruzeiro, tá? Então, tudo é como você promove. Promover é diferente de divulgar, ok? Promover é diferente de divulgar. Deixa eu ver aqui, peraí. Teve uma. Bora. Ah, e detalhe, já que vocês estão aqui, vou liberar a notícia em primeira mão para vocês. Não, vou liberar não. Hoje um grande show eu falo. Não, vou falar aqui também já. Ó. Vão ser os privilegiados. O grupo Rinode, acho que alguns aqui já estavam sabendo, né? Que está lançando um programa de empréstimo, né? Lógico, galera, se o seu amigo tem um nome sujo,
Pô, nem se for empréstimo da NASA, vai aprovar, entendeu? Não, tem gente achando que é assim, entendeu? A NASA libera empréstimo pro cara, o cara tem nome sujo, mais sujo que pau de galinheiro, né? Aqui em Minas a gente costuma falar assim, o cara tem um nome mais sujo que pau de galinheiro, né? E aí vai aprovar. Mas, cara, é uma opção incrível, tá? Incrível, já aprovou para algumas pessoas já na Bahia, no Paraná. E agora liberou para o estado do Rio de Janeiro, Goiás e Manaus, tá? Então, ó, Minas Gerais ainda não liberou, só setembro aí, então. Galera que é de Minas aí, ó, chorou, né? Mas calma, em setembro vai liberar. Então, é uma opção. A Thaís do Nuveó, exatamente. E, cara, em Nodê, você tem que entender que a empresa vai. No Brunchow, eu vou explicar isso melhor, tá, para vocês. No Brunchow, eu vou mostrar isso melhor. Então, no Brunchow vai ter essas novidades também. Enfim, né? Mas o que, que eu queria. O principal assunto do Mastermind de hoje, né? Estava até comentando com o Alex que o principal assunto do Mastermind de hoje vai ser voltado para quê? Para o dia de amanhã. Cara, o que que é amanhã? É o dia dos pais. Se você não fez nenhuma venda no dia dos pais ainda. Você tá na chamada zona de conforto. Pô, não é possível, cara. E eu já fiz isso. Hoje em dia eu não perco, eu não sou mais, eu não perco mais dinheiro, não deixo o dinheiro na mesa, né? O dia dos pais é o dinheiro tá na mesa. Você tem que ir lá e pegar. Olha, e sendo que eu tive essa no com marketing eu sempre já ganhei muito bem, tá? Meu primeiro dia dos pais da Renaudê, eu já tava ganhando mais 10 mil no negócio, tá? Meu primeiro dia dos pais na Rinode, já tava ganhando mais 10 mil com o negócio. Então, eu não aproveitei tanto da maneira que eu aproveitei. Eu não aproveitei como diamante elite, eu não aproveitei como triplo diamante, entendeu? Mas aí, quando eu era Imperial Diamante, ano passado, eu comecei a aproveitar, pô. É 1.000, 2.000 reais a mais, galera. É dinheiro, pô. Eu, com o meu bônus, eu tô aproveitando, você, como você não tá aproveitando, por quê? Pensa nisso. Você tem que falar, cara, peraí, velho. E ainda dá tempo, tá? Ainda dá tempo. Velho, muita gente ainda não comprou. O meu irmão não comprou o presente do meu pai. Entendeu? Então, eu tenho exemplo disso dentro de casa. E aí, basta você falar. Hoje é um dia, né? Aí vai ter dois tipos de pessoas no nosso negócio. Aquela pessoa que faz acontecer, aquela pessoa que deixa acontecer. A pessoa que faz acontecer, ela vai aproveitar. Eu não vejo hoje. Ah, hoje é sábado. Beleza, hoje é sábado. Peraí. Ô Adelson, aceita aí a Priscila. Eu vou aceitar já, pode deixar. Aceitei. Deixa comigo. Só ela, que ela já estava aqui. Foi. E aí, o que acontece? Hoje eu não vejo. Ah, hoje é sábado, amanhã é domingo, não, pô. Você tem que entender que o quê? Hoje é um dia crucial no seu negócio. Para quê? Para você conectar convidados no Grand Show e a sua equipe toda também, não preciso nem dizer, né? E além disso, falar das vendas do Dia dos Pais. Se você ficar se apegando a dias da semana, você vai realmente não pegar o time desse negócio. Por quê? O mês pra gente começou no domingo. Cara, se a gente não fizesse as reuniões no domingo, os líderes de vocês puxou treinamento no domingo, fizemos um mega alinhamento domingo à noite, aí domingo 11 horas da noite vocês estavam alinhando com os olhos assim, e daí? Você fala, ah não, hoje é domingo, né, velho? Não tem isso, cara. Todo dia é um dia, ok? Mas aí você vai escolher ter a liberdade que você quiser do mundo. Sabe, ó, viajar na segunda-feira, na terça-feira. Essa semana, de dois em dois dias, eu estava num lugar diferente, entende? E trabalhando, sabe? Isso que é bacana. Isso que o marketing de rede ele vai te proporcionar. Mas você acha que, pô, que eu estava viajando, estava num lugar maneiro na segunda, na terça-feira, para mim era segunda e terça? Não, nem sabia qual dia da semana era. Até para coisas boas, você não precisa saber qual dia da semana. Ah, não, vou viajar no sábado, né? Vou viajar na sexta-feira, no final da tarde, ficar sábado, domingo, aí domingo à noite eu volto. Não! Ah, eu vou viajar quando me der na telha, assim. Falei, ah, velho, pô, vira e mexe eu dou uma louca e falo, mano, eu tenho que sair, eu vou embora para algum lugar. Aí eu pego e vou.
Entendeu? É isso que você tem que ter, velho. Por isso você não precisa, não pode se prender a datas. Ah, hoje é sábado, domingo. Não. Mas lógico, você precisa alinhar isso muito bem com a sua família, tá? No começo a minha família não gostava. Eu falei, cara, no domingo não dá pra mim. Domingo é o dia mais importante do meu negócio. Porque o domingo é o dia que eu programo a minha semana. Domingo é o dia que eu falo que já vai tudo alinhado. Por exemplo, segunda-feira é fechamento. Né? Dia 10, último dia do Combo Top de 2.400 pontos de Dia dos Pais, Dia dos Pais não, da promoção Compre e Ganhe. E aí, velho, você vai se... o domingo é um dia crucial para todos os convidados que você colocar no Gran Show fechar. Ó, falo mais, tá? Gran Show fecha mais que a PM. Você pode colocar convidado que nunca viu o plano no Gran Show, tá? Pode colocar. Convidado que nunca viu o plano do Gran Show, joga ele lá. Lógico, segundo encontro ainda é melhor. Porque o cara que está no segundo encontro, ele está ainda mais preparado, né? Ele está ainda mais já com a ideia na mente para. E naquele evento ele vai fechar. Se o seu convidado de segundo encontro está no Mega Gran Show, é fechamento certo. É fechamento certo. Beleza? E aí, tá assim, pô, beleza, já. Eu entendi então que um Gran Show é importante, então qual que é a minha tarefa? Você já tem que entrar no dia com as suas tarefas do dia. Cara, o que que eu tenho que fazer hoje? Sabe? Pô, lista, convite, beleza. E o Gran Show, você tem que ver a agenda no grupo. Hoje de manhã, no online, me perguntou, cara, tem a PN hoje? Eu falei, cara, eu printei assim, ó, printei e fiz uma seta. Pô, você tá de sacanagem, não é possível. Não tá vendo a agenda do grupo. Aí ela, ah, vou passar a ver. Eu falei, é bom, né? Você passar a ver a agenda. Sabe? Isso é importante demais. Ok? E aí, o que eu quero falar pra vocês? Hoje é o dia 16 horas, exatamente. Não, cada grupo tem um horário de APN, né? Não, não fale aqui o horário, não, senão vai misturar a cabeça do povo. Olha a agenda lá do seu grupinho lá, ó. Mas hoje eu acho que todo mundo. Enfim, tem gente que tem hoje, tem gente que não tem, enfim, olha a agenda lá do seu grupo, tá? É, mas vamos lá. Galera, é importante mencionar a vocês o quê? Como que você promove um Gran Show para sua equipe? O seu online, aquele online seu que está meio apagado, que não está 100% comprometido, você tem que fazer um acompanhamento dele como se fosse um combo top. Como é que você faz um acompanhamento combo top? Data, hora, local, certo? E quando for meia hora antes do evento, já começa a mandar mensagem para ele, ó. Mano, tô muito ansioso, vai ser muito top. Cara, no online meus que estavam meio apagados, eu ficava o dia inteiro conversando com o cara, trocando aquelas ideias mais ou menos, só para ficar manter ele quente, igual o prospect, e para jogar ele no Gran Show, entendeu? Porque é o Gran Show que vai dar aquela acordada no cara. Não adianta você ficar falando, ele precisa ver exemplo de outras pessoas tendo resultado para gerar o resultado dele, beleza? Então, foco total hoje é o Gran Show. Eu vou soltar aqui agora nos grupos. Eu vou soltar aqui agora nos grupos a lista, tá? Do Gran Show e vocês coloquem o nome. Ó. Tô soltando aqui nos grupos, pera aí. Ó. Deixa eu soltar aqui a lista. Pronto. Vai lá, copia e cola. E manda para o seu online fazer o mesmo, beleza? E manda para o seu online fazer o mesmo. Bora lá. Enfim. E fala para ele não chegar atrasado no Gran Show, tá? Porque o Gran Show vai ser o mesmo esquema de hoje. Quando der, ó, 7h20, se ele não tiver entrado, vai fechar as portas e vai ficar chorando lá. Entendeu? E, cara, isso é importante, galera, sabe? Ter severidade que o cara não pega o raciocínio. O cara entra no meio e ele começa a fazer as coisas tudo errado. E aí ele começa a fazer o quê? Ele começa a errar no plano. Cara, a pior coisa para você no plano é o quê? Você chegar atrasado, você marcou com o cara 2 da tarde, 2 e 5, não, é 2 horas e 2 horas em ponto.
Eu não fechei um negócio com uma pessoa, ela queria me vender uma coisa. E aí, olha que louco, eu tinha marcado a reunião com ela 2 horas, né? Falei, pô, não, 2 horas você pode me ligar de chamada de vídeo, beleza. Pô, tava dando 15 para as 2, a pessoa já tava me ligando. Falei, ah, não, tá de sacanagem. Pô, eu tô acabando de dar outra reunião aqui. E que eu fiz? Não fechei com a pessoa por falta de profissionalismo da parte dela. Entendeu? Porque hoje eu sou muito chato com essas paradas. Eu não era, não. Eu falo pra vocês, já errei, chegava atrasado direto. E, poxa, daí era de praxe, tá? Mas eu falei, cara, eu preciso melhorar. Eu preciso melhorar. Eu preciso me aperfeiçoar. Então a pontualidade é muito importante, tá? Enfim, as APNs de hoje, a grande maioria dos grupos tem APN 16 horas, enfim. O Granchow é às 19 horas, tá? O Granchow vai de 19 até as 22 horas, mais ou menos, são 3 horas de evento. Vai ser muito bacana, porque a gente vai ter reconhecimento das pérolas, ok? Vai ter reconhecimento de pérolas. Então, quem se graduou pérola, me manda mensagem, que eu não consigo achar isso no VO aí, não consigo filtrar as meninas que formaram pérolas. Então, daqui a pouco, vou mandar uma mensagem no grupo para todas as mulheres que se formaram pérolas. Me manda aí mensagem, porque a gente vai ter um reconhecimento lá especial para vocês, porque é muito bacana, tá? Você, mulher, que não sabe o que é o pérola, você vai saber hoje à noite também, tá? E seja uma pérola queen, não sei o que lá. Eu tô com o um PDF para ler, eu vou ler. Agora tem um montão de nome de pérola. Eu sou pérola e eu nem sabia. Eu tenho PIN. O VO deu uma falha no sistema de presença do pérola. Estão atualizando isso. Então, quem formou, me manda, tá? Quando você bate Imperial Diamante, você ganha os PIN tudo, ó. Pérola, você ganha de treinador oficial. Eu nunca fiz treinador oficial, ganhei o PIN também, entendeu? Melhor coisa. Você bate Imperial, você não ganha só o PIN de Imperial, não. Você ganha todos os PINs da companhia. Então, fica a dica aí para vocês. Entendeu? É uma ótima estratégia, tá? Enfim, voltando aqui, ponto crucial do nosso negócio. O nosso negócio, ele é feito de quê? De pessoas, correto? O nosso negócio é feito de pessoas. Então, cada pessoa é um tipo de pessoa. Você tem que saber lidar com pessoas. A maioria das pessoas desistem desse negócio. Não pelo fato. Duas coisas. A maioria das pessoas desistem desse negócio ou não tem resultado desse negócio por não saber lidar com as pessoas. Isso é muito. É doideira, né? Você fala, como assim? Não é por convidar, não é por contactar, é por não saber lidar com as pessoas. Porque às vezes você vai ficar sem paciência, às vezes você vai ficar puto, às vezes. Cara, várias vezes já passei por isso. Mas eu nunca briguei com nenhum do online meu. O cara, ele pode brigar comigo, mas eu brigar com ele, eu não brigo, não. Entendeu? Ele pode brigar comigo, mas eu brigar com ele não vou brigar. Isso nunca vai acontecer. A melhor confusão é aquela que não existe. Então, e aí, você tem que saber lidar com o seu prospecto. Vai ter aquele prospecto que é muito analítico. Aquele prospecto seu que ele quer saber mais dados. Aquele que é mais emotivo, sabe? Então, você tem que saber avaliar isso. Porque às vezes você sempre manda o mesmo vídeo de acompanhamento para a pessoa. Sabe quais os vídeos de acompanhamento que são bons mesmo, assim? Que eu mando? Documentário dos Three Stars. Sabe por quê? De novo, olha isso. Que louco. Eu estou dando uma aula aqui para vocês de testemunho importante. Por quê? Porque é testemunho. O cara pode ser analítico de gostar de dados, o cara pode ser emotivo, tudo isso vai ter um testemunho, entendeu? São exemplos. Eu estava falando da importância do testemunho, do grand show e tudo mais. Então, um material de acompanhamento que eu sempre mando é meu vídeo de depoimento no reconhecimento de Imperial Diamante ou bate-papo com o Titã Evandro Viana. Por quê? Lá eu estou dando um testemunho, contando a minha trajetória. Ok? É lógico, se o cara teve objeção de pirâmide, você vai mandar o um material para ele de pirâmide. Se o cara teve uma objeção de tempo, você vai mandar o um material para ele de tempo. Então, isso tudo você vai encontrar. Porque, ah, o cara, ele quer saber mais sobre produtos, manda a Universidade de Rinode para ele. Ok? Tudo isso você vai encontrar, tá? E aí, beleza. Fez o acompanhamento, a Laís deu uma aula de acompanhamento, não preciso. Eu gosto de mandar o seu e do Márcio Anjo.
Tem um monte de gente na piscina falando de onde saiu. Ah, bacana, verdade. Depois manda o link lá no grupo, William. Esse vídeo é muito bom. O William tá falando aqui no chat, né? Que tem um vídeo, né? O meu e um do Márcio Ângelo, que é lá em Cancún, tá? Que ele fala. Esse vídeo é muito bom, William, muito bom. Que ele fala o seguinte nesse vídeo, né? Ele mostra várias pessoas, ele vai filmando várias pessoas. Pô, esse aqui faz o quê? Ah, esse daqui era engenheiro, hoje ganha não sei quantos mil. Ah, esse daqui era garçom, hoje ganha tantos mil. Ah, esse daqui ele era funcionário. Entende? Ele mostra vários perfis. Mano, e esse vídeo fez um sucesso do caramba. Por quê? De novo, testemunho. Ah, Iago, o que que tem nesse vídeo? Testemunho, cara. Pessoas diferentes com resultados iguais. Iguais é porque o resultado bom, né? Que lá só tinha duplo diamante acima. Mas o seu resultado, você tem que entender que os R$ 500, R$ 1.000 a mais que você faz no Dia dos Pais já é dinheiro pra caramba pra galera lá fora. Porque às vezes a gente fica aqui na bolha do multinível, né? E sim, você tem que conviver com pessoas iguais e melhores que você e sempre tá criando relacionamento com pessoas lá de fora. Mas, cara, às vezes a gente acha assim, pô, 500, porque a gente fica vendo, né? Pô, R$ 30.000 de bônus, R$ 50.000 de bônus, R$ 60.000 de bônus, você acha que o seu R$ 1.000 é pouco. Mano, quem não queria ganhar R$ 1.000 trabalhando de casa? E detalhe, é R$ 1.000 agora, tá? Só que você tá construindo. Só vai inchando, ok? Eu tava fazendo as contas, né? Que eu devo ter tomado já uns 300 nãos. Tá? Ó, eu tava no fechamento ontem, aí a pessoa, pô, mas não gosto de tomar não. Aí eu dividi, eu ganhei média R$ 1.000.000 com a empresa, ok? Eu tomei 300 nãos. Cada não valeu R$ 3.300. R$ 3.333. Será que valeu a pena tomar os nãos? Só que aí eu vou te dar outro insight, tá? Cinco pessoas dos sims mudaram completamente meu game. Aí, ó, cada não valeu R$ 3.333, beleza? Vou pegar aqui, ó. Olha quanto que valeu o sim. Cada sim valeu 200 mil. Tá entendendo? Você tá entendendo? O não, mas entenda uma coisa. No começo, o não valia muito mais, entende? Só que você continuar, essa relação vai só aumentando. Entende? No começo, pô, eu tomei 68 não, eu tenho o primeiro sim. Então eu tinha ganhado mais ou menos uns R$ 1.000, 1.000 dividido por 68, pô, não, só tomei porrada, né? Tipo assim. Mas você tem que entender uma coisa: no começo, os nãos vão ser muito mais caros, digamos assim, muito mais dolorosos. Mas se você continuar, os sims vão cada vez mais. É isso. Você não está em busca dos R$ 3.300, está em busca dos 200 mil, né? Então, cada não foi 200 mil. Fora os carros, as viagens, que a gente não coloca nas contas do Clube do Milhão, né? Só de carro aí foi 300 mil. Mais viagem para Cancún, uma viagem para Cancún, com acompanhante, deve ser uns 50 mil, naquele hotel que a gente ficou. A viagem da Europa deve ser uns 100 mil, entendeu? No hotel de frente para a Torre Eiffel. Então, só aí já de prêmios e viagens pode colocar aí mais R$ 500.000. Sabe? Ah, Iago, você está falando isso? Posso tentar? Claro que não, galera. Pô, sabe que eu não sou disso, não sou ligado à aceitação nem nada. Estou falando isso para mostrar para vocês que às vezes tomam um não, falam, poxa, caramba, que triste, cara. Não foca no não, foca no sim. Entende? Você tem que entender uma coisa. O Guilherme Augusto fala muito disso, né? No Imperial Diamante. Fala, cara, eu vou sair para vender, eu vou tomar 50 não. 50 não. Por quê? Nessa trajetória vai vir o sim. Eu vou tomar 50 não, nessa trajetória vai vir o sim. Então, é isso que tem que ter na sua mente, né? Que a gente está buscando sempre o sim das pessoas, ok? Enfim, e isso não é só na rede. Cara, Dia dos Pais. Quem já vendeu presente pro Dia dos Pais, digita eu aqui no chat. Quem já vendeu coisa pro Dia dos Pais, digita eu aqui. Quem já vendeu? Manda aí, ó. Eu.
É, a galera que não tá de bobeira. Ó. Boa, Lucas. Ó, parabéns para vocês. Eu ia fazer aqui hoje, né? Uma outra dinâmica, mas vocês estão comprometidos, vocês já estão na pegada vendendo os produtos. Você sabe que é até dia 9 a promoção dos kits e dos pais, né? Até dia 9, né? Beleza. Agora, eu quero mostrar uma coisa para vocês, né? Um desenho aqui, deixa eu fazer um desenho. A gente está falando dos não, dos sims, ó. O marketing de rede é assim, ó. Aqui. Que é isso, Iago? Um monte, ó. Os Sims foram comigo pro Cruzeiro, para Cancún, exatamente. Ó, aqui é você no início do seu negócio, tá? Você no início do seu negócio. Tá lá, sei lá. Tá? E aí, você tem que empurrar o carrinho. Ó, tem um carrinho aqui, ó. Não liga pro desenho, mas tem ideia do conteúdo, tá? Ó. Carrinho aqui, ó. Beleza? Tem um carrinho aqui. Aqui, eu vou colocar um número aqui, ó. Ó, 500. O que é esse número 500, Iago? Esse número 500 é o número de ativos que você vai ter. Como assim? Esse número 500 é quando o cara já é um duplo diamante entre duplo e duplo elite, tá? Ou seja, ele já tá com um nível de duplo diamante já sólido, beleza? Aí, ó, o carrinho, ele vai chegar aqui. Ele vai descer a ladeira sozinho. Entendeu? Você não precisa fazer tanto mais esforço. Ele já está descendo sozinho a ladeira, porque já tem muitas pessoas trabalhando. Só que todos vocês estão aqui, ó, nessa fase aqui, ó, de subir a ladeira. Só que nessa fase de subir a ladeira, você vai estar dentro do seu carrinho aqui, ó. Na verdade, você está empurrando o carrinho, né? Você está aqui empurrando o carrinho para subir. Só que nesse percurso você vai encontrar downline seus que ajudam você a empurrar o carrinho, beleza? Fazem força para ele subir. E você vai encontrar os downlines que eles vão entrar dentro do carrinho. Pô, o cara ele não te ajuda, né? Ele não te ajuda a empurrar o carrinho, só que ele entra dentro do carrinho. Quem que são esses tipos de downline? Aqueles downlines que não estão conectados na ferramenta, que ele só fica te sugando, cara. Você tem que tratar ele da melhor forma possível, mano. Tamo junto, vamos pra cima e tal. Conta comigo. E deixa ele e abre o lateral, cara. Vai ter no online, vocês entenderam aí a parada do carrinho? Você vai ter que empurrar o carrinho. Empurrar o carrinho. Aí, ó, depois o carrinho vai começar a descer sozinho, que já tem uma renda residual, já vai ganhar dinheiro, tá ganhando dinheiro pro negócio. Só que, quando o carrinho tá subindo, no meio desse trajeto, você vai encontrar pessoas que vão te ajudar a empurrar o carrinho. E pessoas que vão ficar dentro do carrinho, fazendo mais peso ainda. Que é o quê? São pessoas que se depositam seu tempo, energia. Aí, por isso, que você tem que formar essas pessoas que te ajudam a empurrar o carrinho. Mas tem uns que vão ficar a vida toda dentro do carrinho. Tem que deixá-lo pelo meio do caminho mesmo, entendeu? Ó, sai do carrinho e fica aqui, filho, né? Mas aí, o que que é isso? Aí, por que que eu fiz esse desenho para vocês? Pra vocês entenderem aquilo que a gente fala de antichato do que incompetente. O chato aqui, galera, envolve o quê? Você falar com a pessoa o seguinte: velho, você precisa estar conectado nos eventos, você precisa estar conectado no Mastermind, você precisa estar conectado nos treinamentos. Porque se a pessoa não se conectar, se você que está aqui hoje, você tem no online seu que não está conectado no Mastermind, saiba que essa pessoa, em 90 dias, ela desiste do negócio.
E aí, o que aconteceu? Essa pessoa, aquela pessoa que está dentro do carrinho e você está empurrando ela. Está empurrando ela. Só que ela não está nos eventos, ela não está no treinamento, ela não está fazendo nada. Ela acha que é só mostrar pano. Não é só mostrar pano. Ela precisa criar uma casca, porque no pano ela vai tomar não. Certo? Se ela não está conectada na ferramenta, ela vai tomar não, sabe o que ela vai fazer? Pular fora. Entende? E aí, como que você forma downlines que empurram o carrinho junto com você? Você forma downlines que empurram o carrinho junto com você quando eles estão conectados na ferramenta. Ouvindo áudio, lendo livro, se conectando. E uma hora o jogo vira, cara. Fazer o que está no seu controle, exato. Fazer o que está no seu controle. E uma hora o jogo vira. Por exemplo, no início da pandemia, o Willian já estava como prata. Hoje como diamante. Entende? Uma hora ou outra, ó, pá. Mas aí sabe o que acontece nesse caminho de empurrar o carrinho? A pessoa, ela não tem constância. Ela não continua fazendo. Ela acha que só com ela que está acontecendo. Pô, velho, eu não achei meu cara, eu não achei meu mais. Eu não achei o cara pro meu negócio ainda, tudo mais, só, tudo eu que tenho que fazer. Mano, se tudo é que você, se você tiver que fazer tudo isso por 5 anos e não achar o AIS, continua ainda. Por quê? Você tá a vida toda no meu 10 mil? Quando você acha o seu AIS, uma hora ou outra. Mas para você achar o AIS, você tem que se tornar o AIS. Para você achar o AIS, você precisa se tornar o AIS. Eu sempre falo, tem três tipos de pessoas nesse negócio: os posers, os amadores e os profissionais. Né? Os posers, os amadores são pessoas que acham que vai achar aquele cara, né? Que acha que o marketing é um bilhete da Mega Sena premiada. Ele quer achar o Evandro Viana. Só que ele não quer se tornar o Evandro Viana. Quando você vê alguém, algum online seu, que fala: ah, não, eu quero achar um Iago Molina. Eu falo: não, se torne um para você achar um. Ok? Ah, eu quero achar o Batistone, cara, se torna. As pessoas, galera, você tem que entender uma coisa, que elas só vão se, ela vai se cadastrar com você, a credibilidade é sua. Ah, é, mesmo se for contato frio, mesmo se for contato frio. A credibilidade é de cada um aqui de vocês. O quê? De você saber falar com a pessoa, você mostrar segurança para ela. Por quê? Olha que louco. A galera mais antiga vai lembrar disso, né? Como que eu mudei minha história no marketing de rede? Eu mudei minha história no marketing de rede quando eu peguei 500 ingressos do InnoDeFest. 500 ingressos do InnoDeFest, R$ 300, cada um dava 150 mil reais, tá? 150 mil reais. E aí, faltando um mês para o evento, eu só tinha 505 ativos, né? Eu estava começando o carrinho descendo a ladeira, né? Falei, vou colocar um tubo nesse carro, para descer mais ainda, com mais força. Só que aí, voltando um mês antes do evento, eu conectei, eu peguei mais 150 ingressos, né? E aí, galera, naquele evento, eu declarei que naquele mês eu ia bater o triplo e fechar o triplo no mês seguinte, naquele ano, sem pegar o diamante do Grupo Renaudê. Só que naquele evento a gente tinha colocado muitos convidados, tá? Muitos convidados no evento. E aí que a gente estava falando sobre você ser o cara, né? Passar segurança. Tinha vários convidados naquele evento que falaram que não tinham dinheiro antes, tá? Olha isso, o cara falava que não tinha dinheiro, que não tinha como e tudo mais. Só que depois do evento arrumaram o dinheiro. Eles falaram, cara, como assim, velho? O que que esse cara fez? Ele não tinha dinheiro, estava todo ferrado. Tudo é percepção de valor. Porque, galera, ninguém é idiota. Ninguém é idiota de investir 2.200 no negócio e pegar 3.600. Imagina só, tô vendo aqui a Maria na minha tela. Maria, ó, me dá 2.200, tá? Que eu já vou te voltar aqui 3.650. Você quer? Lógico. Imagina, duas maletas. Ela me dá uma maleta de R$ 2.200. Toma aqui, ó, a maleta prata. E eu dou uma maleta preta para ela com 3.650. Claro. Entende? E aí no evento, que essa galera toda lá que estava no Rio de Fest, qual foi a virada de chave deles? A virada de chave deles naquele evento foi o quê? Eles viram que também eles iam conseguir ter resultado no negócio. Só isso. Então você tem que mostrar o prospecto quando a pessoa está insegura. Ela está insegura o quê? Ela não sabe fazer o negócio, correto? O que que eu faço, o que que eu falo com ela?
Por exemplo, estou planejando fechar com a Isadora. E a Thaís é a convidada. Eu viro para a Thaís e falo assim: Thaís, a Isadora não chamou você aqui à toa. Aqui na nossa equipe, a gente é um time muito bem treinado, você vai ter muita capacitação, a gente vai estar contigo, que a gente vai te ensinar. Só que ela, primeira coisa que você vai fazer aqui nesse negócio é o quê? Fazer uma lista. Uma lista de nomes que você conhece, a gente vai classificar essa lista. Então, a Isadora, ela te classificou. Entende? Você não. Aí a pessoa, caramba. Aí o que que a pessoa ela começa a ver? Ela começa a ver que ela, pô, ela consegue fazer uma lista de nomes e que ela não vai chamar qualquer um. Entende? Fala, não, você não vai chamar qualquer um. Depois do treinamento a gente fala, ó, tem que chamar todo mundo, mas primeiro os mais bem classificados. Só que ela, a Thaís, vai ficar feliz. Fala, caramba, mas agora chamou. Entende? E aí, beleza, ó, show de bola. E aí você fala, Thaís, tem uma maneira de convidar. Por exemplo, a Isadora, ela te chamou, ela não falou que era Rinodê, certo? Ela te deixou curiosa, não deixou? Então, uma técnica que a gente usa para deixar a pessoa curiosa. Então, que tudo você vai ser instrução. Aí a pessoa, pô, peraí, caramba, a Isadora fez isso comigo mesmo. Então, peraí. Entende? Aí a pessoa vai sentindo, falando, pô, peraí. Então, tem que fazer uma lista, classificar essa lista em network, ambição e tudo mais. Aí ela falou, pô, sei fazer isso. Convidar, vamos ensinar a convidar para aguçar a curiosidade da pessoa, beleza. E aí fala assim, ó, e aí, ô Thaís, mostrar o plano é com a gente, comigo, com a Isadora. Entende? Ó, a lista você sabe fazer, você tem contatos aí, né? Seu celular, a gente vai classificar a sua lista, vai convidar as pessoas. E aí mostrar essa oportunidade, vai fazer a mesma coisa que a gente está fazendo aqui agora com você. Entendeu como é que faz esse negócio? Ela. Pegaram a ideia? Ok? E além disso, eu falo assim, Thaís, com relação aos produtos, todo mundo usa, né? Shampoo, condicionador, desodorante, creme dental, sabonete. Você usa esses produtos, né? Seus amigos usam. E detalhe, cara, essas épocas, né? Dia dos Pais. Eu sempre bato muito nessa tecla. Cara, a Isadora está te chamando a melhor época do ano. Tem quatro datas muito boas no ano: Dia dos Pais, Dia dos Namorados, Dia das Mães, Natal. A Isadora está chamando a melhor época de todos, porque é Dia dos Pais. A maioria das pessoas não compraram presente ainda. Você pode alavancar suas vendas e ver se passa muito rápido. Eu sempre falo isso. Você tem que usar, lógico, mês que vem não vai ter nenhuma data. Beleza. Eu não preciso usar isso só de data. Eu falo dos produtos que eles se vendem e tudo mais. Ok? Então, o que que eu estou fazendo? Eu estou dando clareza. Clareza à pessoa. Ok? Muita gente entra no seu time, o cara não sabe que a pontuação zero é todo mês. Ele não sabe isso. Você que está aqui, você tem que saber que a pontuação zero é todo mês, tá? Todo mês entrou o mês, a pontuação zero. Como top é que fica congelado. Show? Mas a pontuação zero é todo mês. É normal, todo mês precisa usar shampoo, condicionador, desodorante, creme dental, sabonete. Só que, e aí, por que que a pessoa às vezes desiste? Porque ela não tem clareza. Por que que as pessoas às vezes não entram no negócio? Porque ela não tem clareza. Porque a gente, você precisa pensar como o cara que está entrando. Quando você entrou, você sabia isso tudo que você sabe? Não. Você sabia. Porque às vezes para você a parada da lista parece uma parada de outra. Ah, não, a lista, beleza. Só que peraí, o seu online não sabe isso. Você tem que explicar detalhadamente. Às vezes você fica falando nome assim, ah, o André Robert, o Daniel Melo, o Batistone. Cara, o seu online acabou de entrar e nem sabe quem é esse cara. E você fica falando de Flávio Augusto e mano, beleza, explica quem que é, cara, é um empreendedor, ele é um bilionário, dono do WhatsApp, ele começou a empreender com 20 mil do cheque especial. Você fica falando assim, ah não, mas a empresa cresceu 300%. Talvez você não sabe nem a porcentagem ainda. Entende? Então você precisa se colocar no lugar das pessoas. Você precisa se colocar no lugar das pessoas. Porque isso eu já. Galera, tudo que eu falo aqui são coisas que o Iago já errou e não erra mais, entendeu? É coisa que o Iago já tomou de conhecimento e não, é o quê? É a linguagem de vocês. Porque às vezes você começa a ouvir áudio, ler livro, você vai melhorar cada vez mais, isso é muito bacana. A sua linguagem vai melhorar, a sua forma de falar. Só que você tem que saber com quem que você está se comunicando. Com quem que você está se comunicando? Se eu chegasse para você e falasse assim, cara, a PML do Imperial Diamante, cara, vai baixar 40% e tal, aí as linhas lá, não vai precisar ter mais a linha de duplo diamante e tal, você fala que, pô, o Iago tá viajando. Por quê? Porque nem todo mundo sabe que para ser Imperial Diamante você precisa ter duas linhas de duplo e três linhas de diamante. Entende?
Por que que eu vou? Antes disso, eu preciso explicar a vocês o porquê daquilo. Ok? Igual na lista de nomes. Cara, no patrocínio eu sou muito chato, porque o patrocínio é a parte mais importante do negócio. Não é quando você cadastra a pessoa, quando você patrocina a pessoa. E é o quê? Na lista. A lista, tem várias formas de você classificar a lista, né? Só que eu deixo claro para a pessoa se coloca zero ou um. Por quê? Eu já errei isso. Quando eu não falava que a pessoa que era colocar 0, 1, a pessoa colocava nota 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem lista que classifica assim também, beleza? Mas tem uma lista que é 0 ou 1. 0 para não e 1 para sim. Só que a pessoa estava colocando, tipo assim, era cinco características, né? Ambição, espírito empreendedor, cara, enfim. E aí, cada característica, ela colocava uma nota de 0 a 10. Ou seja, tinha uma porrada de nota. Tinha desde a nota 3 até a nota 47, 49. Falei, mano, que doideira. E era a lista de, sabe? E aí que envolve. Lembra que eu falei que o seu online é o seu cliente? O seu online é o seu cliente, correto? A gente fala no treinamento de vendas que é o quê? Cara, depois da venda, você tem que perguntar ao cliente: e aí, gostou do produto? Achou legal? Depois de ter dado os 10 passos, da pessoa, de ensinar a pessoa a fazer a lista, o que tem que fazer? Ver a lista. E aí, como é que tá a sua lista? Cadê a sua lista? Me mostra aqui, ó. Vamos lá. Ok? Ver o convite, isso é importante. Porque o seu principal cliente é o seu online. Será que você está realmente fazendo o um trabalho de pré-venda, venda e pós-venda direitinho? Entendeu? É isso que você tem que ter em mente. Isso é importante. Porque a retenção das pessoas que eu cadastro é muito alta, porque eu cuido delas como se fosse bebê. Toda hora a Letícia até fala: pô, Iago, tava pensando em você agora, tu já me mandou mensagem. Eu mando mensagem antes dela mandar. Por quê? O meu alerta tá ligado. Opa, fulano de tal, perguntar a Letícia como é que tá. Pum. Entendeu? Então sempre eu cuido da pessoa como se fosse um bebê. Porque ela é recém-nascida no negócio. Os 3 primeiros meses do negócio, a pessoa não sabe nem andar. Então ela tem que estar do seu lado, ok? Então eu cuido muito bem. Você precisa cuidar muito bem da pessoa. É lógico. Cuide daqueles que querem ser cuidados. O cara não te responde. Não está conectado. Mano, você tem que dar o um papo para ele. Ó. Falou. Por isso que é importante você pegar os sonhos das pessoas. Os motivos dela. Porque quando ela tiver de mim, eu falo: pô, Adel, você não falou que esse negócio tá fazendo aí pros seus filhos e tal, tudo mais. Não, Deus não tem filho não, tá? Eu só dando um exemplo. E aí, ele vai sentir. E aí você vai ver se o motivo dele é real ou não. Tu tem que mandar real pro cara. Seja verdadeiro, 100% verdadeiro. Não tenha medo de perder as pessoas. Ok? Tenha medo de não formar diamantes. Não tenha medo de perder as pessoas. Tenha medo de não formar diamantes. Ok? Lapidar diamantes. Né? Você não forma, você lapida. Isso é importante. Porque eu ficava com medo de falar: pô, Rodrigo, vou ter que falar com ele, vou ter que falar, chamar de... Cara, na hora. Entendeu? Eu falo: mano, ó. Igual uma vez ele gravou um áudio. Que eu não achei legal o começo do áudio, só. Foi o primeiro a falar com ele: Rodrigo, a melhora nisso. Não, não que foi ruim, tá? Só que poderia melhorar cada vez mais o áudio. O áudio foi excelente, foi com energia e tal, né? Só que no começo do áudio eu falei: ó, melhora nesse ponto aqui. Se fosse antes, o Iago não ia falar. Falou: pô, coitadinho dele, né? Pô, deu o melhor pra gravar o áudio. Não, peraí. Eu tenho que ir lá, ó, lapidando, ó, toda hora. Pá, pá, pá. Entende? Você não tem que ter medo de corrigir, cara. Se o seu celular tá fazendo. Ah, não. Ah, eu fiz isso. O que que você achou? Cara, igual uma menina veio me perguntar assim: Iago, eu fico vendo na internet esses recrutador online, né? Recrutador Titã, né? Tudo isso, né? Recrutador online, essas ferramentas de recrutar. O que que você acha disso? Falei, cara, eu acho que não é nem um pouco duplicável. E detalhe. Se fosse bom mesmo, já teria o Transformers, né? Teria o Megazord do recrutamento. Investi 200 mil reais no Megazord do recrutamento, né? E aí, ela me perguntou: mas por quê? Eu virei para ela e falei assim: ô, fulano, aí que tá.
essas pessoas ganham muito dinheiro vendendo esses produtos, sabe por quê? Porque as pessoas, elas querem achar atalhos. Elas querem encontrar alguma maneira mais fácil de fazer o que já tem que ser feito. O que não é reinventar a roda, cara. Por quê? Vou te dar um exemplo. Cadastrei a Letícia lá no recrutador online lá, né? Aí como é que eu cadastrei ela? Tudo duplica, cara. Tudo duplica. Ela vai querer cadastrar os outros no recrutador também. E aí vai dar ruim. Tudo é duplicação, cara. Não existe. Teve um cara na minha equipe que já fez isso, deu pau a rede dele toda. Por quê? Eu falei, mano, eu só aviso, eu não fico em cima, não. Falei, mano, vai dar ruim. Não é assim. No GoPro, conhece o GoPro? Aquele livrozinho assim, ó. Tem os 8 passos. Tem uma coisa? Não tem. Como é que era? O cara mandava uma mensagem. Entrava no Google, o cara mandava uma mensagem pra ele. Aí ele ia lá falar, não tem aquela individual marketing de gente com pessoas. Isso é máquina, cara. É uma máquina, entendeu? E aí sabe como é que vai ser o seu relacionamento com o seu online? Vai ser um relacionamento de máquina, entende? E aí não vai causar retenção. No primeiro desafio que esse cara que você cadastrou lá pelo recrutador, essas pessoas, você pode ver, essas pessoas que cadastram. Não tô falando que você tem que entender uma coisa. O recrutador online dá muito certo para cadastrar as pessoas, tá? Só que nenhuma fica viva. Você pode ver, o cara que tem esse recrutador, ele vai cadastrar. Tem cadastro, tá? Pergunta quanto deles bateram diamante com o recrutador? Nenhum. Seu marketing é feito só de primeiro nível, cara. Tá? O negócio dá certo de recrutar. Só que o depois. Entendeu? E o depois? Só que a maioria das pessoas que vão atrás do recrutador são o quê? Imediatistas. Elas não pensam no. E aí que faz as pessoas vendem para elas. Simples assim. Eu fico pensando, pô, se essa merda é tão boa, por que que o cara não inventou o recrutador? Porque o cara não é titã já, né? Não é Imperial Diamante. Né? Não é nem diamante, cara, sabe? Enfim, só dando um adendo aqui. Esse é exatamente, parece direto. Esses caras parecem direto. Você quer lutar, você quer não sei o quê, né? Exatamente. O negócio não é cadastrar, é patrocinar. Entendeu? Você patrocina a pessoa. Quanto mais patrocínio vocês tiverem, melhor. Ok? Quanto mais patrocínio vocês tiverem, melhor. Beleza? E agora aqui eu quero abrir para algum de vocês tem alguma pergunta? Ah, Iago. O que você acha disso? Aproveita que tem pouca gente que dá pra gente explorar as perguntas. Tem alguma pergunta aí que vocês queiram falar? Deixa eu ver agora. Alguém tem alguma pergunta? Se não, vou finalizar aqui com a última coisa que eu tenho para falar. Se alguém tiver, pode digitar aí no chat. O William que eu acho perguntar. Fala aí, Vitor. Manda aí a pergunta. Digita aí. Pode digitar. E galera, por fim, de verdade, valorizem o Gran Show hoje, tá? Valorizem o Gran Show hoje. O Gran Show hoje vai ser bem especial. Lógico, não vai ter nada de né? De quê? De estrutura magnífica, mas o conteúdo vai ser magnífico. Entendeu? Oh, o treinamento está maravilhoso. Me explica como é esse patrocínio. Beleza. Eric, como que é esse patrocínio? O patrocínio responsável nada mais é que o quê? É os 10 passos. O que é os 10 passos, Thiago? Beleza. O patrocínio é o quê? Você tem que saber muito forte, Eric, o motivo do seu online pelo qual ele faz esse negócio. Ok? Depois de você saber o motivo, você vai começar a atuar nas outras áreas. Vai o quê? Vai definir uma meta para ele. Um bom patrocinador é aquele que define metas para o seu online, por exemplo, ele bater um prata, um ouro. Aí beleza, mas não é só a graduação, ele precisa fazer volume de planos, ok? E o volume de planos existe, é tipo uma escala, ele quer bater prata, beleza. Aí ele precisa dar plano. Para ele dar plano, ele precisa fazer o quê? Ele precisa fazer convite. Para ele fazer convite, ele precisa ter uma lista, entende? Então você tem que começar daqui para chegar aqui. Mas primeiro você traça a sua meta, seu objetivo e vai pegando as coisas para trás, o que que você tem que fazer. Deixa eu ver, é válido colocar mensagem em grupo do tipo que você está precisando de uma renda? Não, é válido colocar em grupo, não. É válido você ir no, pode ir no privado dessas pessoas no grupo e falar, sempre haja com individualismo.
Individualidade é muito importante, ok? Então, num grupo, você mandar, né? É, assim, a pessoa fala, pô, então o quê? Emprego, né? Você tem que deixar muito claro que é uma oportunidade de negócio, não emprego. Para o cara já chegar na reunião, ele não vai chegar com aquele, com aquela mentalidade de empregado, ela vai chegar, pô, peraí, é um negócio. Então, entende? Mais alguma pergunta? Aqui, show. Eric, respondido? Você queria mais alguma coisa detalhada assim dentro do patrocínio? Deixa eu ver. Sempre faça boas perguntas, exatamente. Um bom líder é aquele cara que faz boas perguntas. Você não vai virar pro seu celular e falar assim, mano, por que que você não tava no Mastermind, cara? Tá doido isso aqui, não? E aí, fulano, tudo bem? Como é que você tá? Ótimo dia. Aconteceu alguma coisa para você não poder estar no Mastermind e tal? Só isso. A pessoa, ela já vai vir com um montão de justificativa. Não, é, pô, desculpa, aqui, não sei o quê, entende? Um bom líder faz boas perguntas, ok? É, peraí, eu ainda tenho muita mentalidade de empregado, sou louco. Como me torno um tubarão, Iago? Primeiro, William. Não, não fica pensando, ah, agora me tornar um tubarão. O ideal, né? Um grande líder, ele tem 25% de cada coisa. Ele é 25% golfinho, 25% águia, 25% tubarão, 25% lobo. Beleza? Se você ainda tem essa vontade de empregado, você precisa o quê? Ter uma rotina, né, que te trave em fazer as coisas, ok? E aí você fala com o seu patrocinador e fala assim: ó, sempre me cobre isso daqui, velho. Me cobre minha meta. Você tem um placar lá. Para calar a disciplina, querendo ou não, para te medir isso daí, entendeu? Então, se você for um bom empregado, você vai cumprir muito bem essa tarefa. Então, pra você virar tubarão, cara, o processo vai te deixar como tubarão. Eu era golfinho para. Oh, pera aí, que as perguntas estão vendo. Pera aí, Então, William, vai ser o processo que vai te formar, entendeu? Que vai te lapidar. Continua fazendo, mas tenha ciência. Se você tem mentalidade de empregado, você tem que ter uma rotina muito bem encaixada. Pra, na hora de ter algum espaço vazio, você já encaixar com alguma tarefa, entendeu? Senão você vai ficar à toa. O empregado, ele gosta de ficar à toa. Ele só trabalha quando alguém está mandando ele trabalhar. O empreendedor, ele sempre tem trabalho, porque você que arruma trabalho, ok? É válido para uma pessoa que não tem condições, mas tem força de vontade de fazer. Não. É patrocinar que você diz o quê? Pagar o combo? Nunca é válido pagar o combo. A pessoa, ela vai dar o jeito dela. Ela vai dar o jeito dela, beleza? Porque se você paga como ela não vai dar, não vai valorizar. Não vai valorizar. É difícil uma que valoriza. Eu nunca aconteceu comigo a pessoa valorizar. Então, de verdade, nunca faça isso. Nunca faça isso. Então, se ela quer dar um jeito, beleza, ó, toma aqui uma rifa, vende a rifa, tu quer mesmo? Beleza, toma a rifa aqui. Toma um produto, entendeu? Nunca deu peixe, sempre deu um anzol para a pessoa pescar. Ok? Nunca dê o peixe. Sempre dê a vara e o anzol para a pessoa pescar, ok? Eu tive experiência com o Mega Show, queria compartilhar com vocês. Deixa eu ver. Peraí, peraí. Eu tive o Gran Show, queria compartilhar com vocês exatamente o que o Iago está falando. Eu fui na casa de uma dona online minha e assisti o Gran Show na casa dela com ela. E hoje ela faz parte do negócio. Não desperdice essa chuva. Exatamente. Aí, a Letícia falou que foi na casa da dona online dela, falou: ó, vamos assistir aqui, ó, senta aqui do meu lado, ok? Tá aí uma estratégia. Saindo na casa do povo, sua amiga mais próxima, com todos os cuidados, claro. Estou mandando todos os dias para Débora. Perfeito, Ina. É. Quando seu celular não te responde? Quando seu celular não te responde, eu sempre falo assim: fala falando, cara, aconteceu alguma coisa com vocês, estou muito preocupado. Deixa a mensagem lá. Se ele não me responder, já é um sinal que ele. Não, não quer, enfim, deixa ele. Mas sempre fala assim: ó, é, cara, pode contar comigo, se você precisar, tô aqui, tá? Sim, cara, sempre. Tinha no online meus que até estranhava, o cara nem se ativava, de vez em quando ele na franquia pegar um produto ou outro, eu virava e falava: fala, fulano, como é que você tá? Quanto tempo, cara, saudade de você, tá tudo bem com a família e tal. O cara fala: caramba, eu mal me ativo, não faço porra nenhuma no negócio e a água ainda me trata bem. Pô, peraí, né? Então, deixa eu ver aqui. Isso aí. Mais alguma pergunta, galera? E temos ainda que mostrar todo o Gran Show.
É, agora tem que ir no VO, filtrar, pô, agora fica. Ó, mais alguma coisa? Deixa eu ver aqui. Então, não devo comprar o combo para alguém. Ah, seu filho, né? Cara, filho. O filho, cara, seu filho depende, por exemplo, seu filho você vai comprar para ele, você pode emprestar. Muitos pais emprestam o cartão, ele vai ter que te pagar. Entendeu? O filho, beleza. Mas pro seu amigo, cara, não compra o combo. Dá para ele a isca, beleza? O anzol não dá. E a isca? O que que é a isca? Ele pode fazer uma rifa, ele pode, porque já, é muito fácil chegar com o cartão e passar, aqui, eu tomo seus produtos. O que que você não mostra para ele como faz, entendeu? Ok? Então é importante, porque isso duplica. Lembra que o marketing de gente tudo duplica? Ele vai achar que os combos que ele vai tirar só ele emprestando, só que não vai ter dinheiro, não tem dinheiro nem para ele entrar, quanto mais para emprestar os outros, né? E aí já vai desistir do negócio. Beleza? Mais alguma pergunta? Nunca faço isso, pois nunca. Agora. Ah, é verdade, Milena. Boa, agora tem um empréstimo. Agora tem um empréstimo. Chama. Quer? Chama no empréstimo. Tem um empréstimo agora, tem tudo. Mais alguma pergunta, galera? Que o Iago tem um dia cheio hoje de montar. É coisa pra caramba. Graças a Deus é muito reconhecido, né? Famoso problema bom. Mas dá um trabalho filtrar isso tudo no VO, vocês me dão um trabalho. Vocês são VIP 600, VIP 1000, tem que. Rodrigo que me ajuda, o Adelson é eles que sofrem. Se eu que dá certo, só não sei se você vai fazer. Pera aí. Deixa eu ver aqui, pergunta. Se a pessoa não se dedicar nem com a venda da rifa, é lógico, se ela não se dedicar nem com a venda da rifa, tudo que é dado não tem o mesmo valor que conquistado. O online veio me falar, se você garante que dá certo, me empresta seu cartão. Eu falei, que dá certo, só não sei se você vai dar certo. Empréstimo não era só para dois estados? Eu vou falar isso hoje no Gran Show, William. O empréstimo vai ser liberado a partir de segunda-feira para Manaus, Goiás e Rio de Janeiro. Ok? Mas, detalhe, galera, para promoção até o dia 10, que é até dia 10, meia-noite, não contem com o empréstimo, porque o empréstimo demora mais de 24 horas para ser aprovado. Ou seja, se vai liberar no, na segunda-feira, só terça-feira, se o melhor dos casos, seu convidado com o melhor nome do mundo, vai ser aprovado só na terça. Então, não fiquem pensando nisso ainda, pelo amor de Deus. Foca no que você já sabe fazer. É, deixa eu ver aqui. Então, show. Mais alguma pergunta, galera? Espero ter contribuído aí. Parabéns a você. E antes de perder minha equipe, funcionava muito no comando tipo CLT. Quando parei, tipo de comandar, perdi todos. É, por exemplo, a Rose está falando assim: ela trabalhava com o online dela como fosse empregado e tal, com tarefas e tudo mais. Quando parou de controlar, perdeu a galera. Porque você tem que. Lembra que eu falei que você lida com pessoas? Tem que saber pessoas e pessoas. Tem aquela pessoa que você ficar lidando dela como empregada, ela vai te dar um coisa. E tem aquela que vai gostar. Por exemplo, o William aqui. O William é um cara que gosta, né, de alguém lá passando uma tarefa para ele. Show de bola. Já tem outros online, por exemplo. O Aldair é muito autorresponsável. Se eu virar para o Aldair para ele ter que fazer alguma coisa, ele vai me dar um coisa, entendeu? Pô, já sei. Entende? Então, lógico, que ele faz. Se ele não tivesse fazendo, eu ia falar com ele. Pô, mano, tá de sacanagem, vai fazer ou não vai? Só que a galera que ele já faz, então tá de boa, entendeu? Não preciso falar nada. Sacou? Lógico, mas ele sempre, uma coisa que você nunca pode perder, galera. Sempre se aconselhar com a sua linha ascendente. Mesmo você fazendo, sendo autorresponsável, mesmo da cara, o que que você acha disso? Como é que é isso, entendeu? Que a sua linha ascendente sempre vai dar uma opinião que vai acrescentar na sua ideia ou vai estar de encontro com a sua ideia, beleza? Bora, deixa eu ver. Exatamente, depois vai ser independente. É tudo um processo. Beleza. Mais alguma coisa, galera? Podemos ir? Show de bola. Printa aí então, ó. Printa aí, joga nos grupos, chama no print, sem preguiça. Sem preguiça. Sem preguiça. Show, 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 show. Galera, espero que esse nosso bate-papo da parte da manhã tenha sido muito proveitoso. Vira e mexe, no sábado eu vou fazer isso. Eu gosto da galera mais selecionada aí, ó. Vambora. Então,
Tamo junto, conta comigo, qualquer coisa que precisar, me chama, tá? Aí no privado. E hoje é dia de festa. Se você não colocou seu nome na lista do grupo, coloca, tá? Na lista lá no grupo, coloca que a gente vai fazer uma festa hoje muito bonita hoje no Gran Show, que vai ser um pipoco. Então se preparem, ok? Tamo junto, beijão, equipe, vão pra cima, contem comigo e rumo ao topo. Valeu, galera! Tamo junto!